Virginio Jennifer para Toronto. Certinho. Um grande abraço para o João de Brito. Um forte abraço, igualmente, para todos vocês. Força, minha menina, força. Força aí, mais devagarinho. Só não pode haver aqui a mulher com a barriga grande. Está muito com o cuidado. Tá. Não pode ser verdade. Isso é verdade, que vão matar a criança. Pois é. Aqui querem-se mulheres leves. É muito bonito, não é? Yes. Yes, senhora. Olha, meu grande amigo. Tudo bem? Está tudo bem? Olha, olha a menina, que linda. A minha sobrinha. É a sua sobrinha. E como é que ela chama? E você tem sobrinha de ti, linda? E não tem nenhuma para mim?